Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan. Vida, muita vida, com alegria, com muita fé e saúde para quem está conosco em outro programa, Som da Vocação. Uma reflexão do serviço de animação vocacional das Irmãs Pastorinhas. E olha só, preparado com muito carinho para você, jovem. Por quê? Porque a gente se importa com você e quer que a sua felicidade seja uma constante na sua vida. Para isso acontecer, porém, é preciso acertar na escolha da vocação. Para escutar tua palavra, me chamaste, aqui estou. Estar a serviço da vida, Jesus Cristo convidou para viver o segmento. Aqui estou, para escutar tua palavra. Me chamaste, aqui estou. Estar a serviço da vida, Jesus Cristo convidou para viver o segmento. Aqui estou, aqui estou. Somos filhos amados de Deus sempre. Esta é a nossa estatura. Esta é a nossa identidade espiritual. Compreendeis então que não aceitar-se ou viver descontentes e pensar de modo negativo significa não reconhecer a nossa identidade mais verdadeira? É como voltar-se para o outro lado, enquanto Deus quer pousar o seu olhar sobre mim, sobre você. É querer apagar o sonho que Ele tem para mim, para nós. Deus nos ama assim como nós somos. E nenhum pecado, defeito ou erro lhe fará mudar de ideia. Para Jesus, e assim nós vemos lá nos evangelhos, ninguém é inferior ou distante, ninguém é insignificante, mas todos somos prediletos e importantes. Tu és importante, nós somos importantes. E Deus conta contigo por aquilo que és, não pelo que tens. Não lhe importa se andas na moda ou não. Importa-lhe você, assim como és. A seus olhos, tu vales muito e o teu valor é inestimável. Porque tu me deste a vida, porque tu me deste o existir, porque tu me deste o carinho, me deste o amor, porque tu me deste a vida, porque tu me deste o existir, porque tu me deste o carinho, me deste o amor. Por isso e por muito mais o nosso coração canta. A alegria de sentir que somos amados por Deus nos faz sorrir e nos leva a ajudar a outros sorrirem também. Isso é viver a vocação. Isso é amar e cuidar da vida. Irmãs Pastorinhas,
ajudando você a escolher bem a sua vocação. Graça e paz. Senhor, estou aqui. Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan.